Senhoras e senhores, boa noite. A Câmara de Vereadores de Santa Maria, através do Decreto Legislativo número 08 de 2001, realiza anualmente esta sessão. Neste ano, estamos na sede do Centro de Pesquisas Folclóricas Piá do Sul, que gentilmente nos acolhe. O parágrafo 2º do artigo 2º do Regimento Interno prevê a transferência temporária da sede do Poder Legislativo de Santa Maria para um centro tradicionalista, durante a Semana Farroupilha. Ao mesmo tempo, realizamos hoje a sessão solene de entrega da Comenda Noel Guarani. A comenda, consolidada pela Lei Municipal número 6040 de 2016, é destinada aos músicos e aos grupos musicais que se destacarem na produção musical no município de Santa Maria. Para darmos início a esta solenidade, convidamos para compor a mesa de honra senhor Luiz Carlos Ávila da Silva, presidente da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Senhor Alex Casanova, representante do Grupo Mate Novo, agraciado com a Comenda Noel Guarani. Senhor Maurício Ouriques, patrão do Centro de Pesquisas Folclóricas Piá do Sul. Senhor Luiz Sérgio Fassbinder, coordenador da 13ª Região Tradicionalista. E a senhora Marília Chartuni, secretária de Cultura, representando neste ato o prefeito municipal. Já composta a mesa de autoridades, gostaríamos de registrar as presenças dos integrantes da Comissão Executiva da Semana Farroupilha, o senhor Benjamin Feltrin Neto, que é conselheiro benemérito do MTG, tenente Alex Machado, da 3ª Divisão do Exército, senhor João Carlos de Lima, conselheiro do MTG, e também as prendas e peões do Centro de Pesquisas Folclóricas Piá do Sul e da 13ª Região Tradicionalista. Senhoras e senhores, queremos fazê-los todos bem-vindos à nossa sessão solene aqui na entidade tradicionalista Piá do Sul. Conforme deliberações do Regimento Interno do Poder Legislativo Municipal, na Semana Farroupilha, uma sessão ordinária de homenagem é realizada em um centro tradicionalista de Santa Maria. Assim, declaro aberta a sessão solene em homenagem aos festejos de Farroupilha 2016 e a entrega da Comenda Noel Guarani. Neste momento, convidamos a todos para, em posição de respeito, cantarmos o Hino Nacional, com letra de Joaquim Osório Dutra Estrada e música de Francisco Manuel da Silva. Gigante pela própria natureza.
nossas flores, nossos bosques, tem mais vida. Nossa vida no teu seio, mais amores. Como a terra que rola pra tua salvação. Brasil de amor eterno, seja símbolo. O lábaro que ostentas estrelado. E diga o verde louro desta flâmula, mas no futuro e glória no passado. Nas serres da justiça clava forte, verás que o fim do teu não foge a luta. Nem teme quem te adora a própria morte, terra adorada. Entre outras línguas do Brasil, ó pátria amada, os filhos desse sol és mãe. Convidamos o vereador Ademar Possobon para fazer seu discurso de homenagem aos festejos Farroupilhas e apresentar o grupo agraciado com a comenda Noel Guarani. Uma boa tarde aos senhores e às senhoras. Nossa saudação ao presidente da Câmara Municipal de Vereadores, vereador Luiz Carlos Forte. Nossa saudação à secretária Marília Chartuni. A nossa carinhosa saudação ao amigo coordenador da 13ª Região, Luiz Sérgio Fassbinder, uma saudação também especial a um grande músico, um grande amigo, o Alex, né, que representa o Grupo Mate Novo. Nossa saudação também ao Carlinhos Lima, que é conselheiro do MTG. Nosso abraço carinhoso ao seu Feltrin, também conselheiro benemérito do MTG. É com imensa satisfação que estamos hoje aqui reunidos no Centro de Pesquisas Folclóricos Piá do Sul, importante entidade da nossa região, onde saúdo mais uma vez o nosso coordenador Luiz Sérgio e o senhor Maurício Orix, patrão dessa entidade, que sempre abre as portas para o Poder Legislativo. Mais uma vez a gente agradece, seu Maurício, essa recepção calorosa que temos aqui no CPF Piá do Sul. Inicio minha fala discorrendo sobre o que fazemos nessa data, que é cultuar as tradições. Tradição que significa entregar ou passar adiante. É a transmissão de costumes, comportamentos, memórias, rumores, crenças, lendas para pessoas de uma comunidade, onde que os elementos transmitidos passam a fazer parte da cultura. Todo grupo social, toda nação tem a sua própria escala de valores, e é essa escala que torna os povos distintos entre si. Os gaúchos se distinguem de outros brasileiros, e o mesmo de outros povos. No mundo, porque tem uma escala de valores muito característica, cultuando uma extensa gama de valores. Preciso dizer que uma das principais bandeiras do nosso mandato parlamentar, desde 2009, é a defesa e a preservação da nossa tradição. Foi nessa linha de trabalho, visando exaltar e cultuar a tradição e buscando a aproximação do Poder Legislativo com a comunidade gaúcha, que a ajuda dos demais parlamentares propus e aprovamos a emenda ao novo regimento interno da Câmara de Vereadores, possibilitando que uma das 6 sessões ordinárias realizadas fora da sede do Poder Legislativo seja em um centro tradicionalista durante a Semana Farroupilha. Já tivemos nesta casa e hoje retornamos, pois o CPF Piá do Sul tem sido parceiro,
não só da Câmara de Vereadores, mas como principalmente de toda a comunidade. Assim, falo um pouco sobre esta entidade que sempre nos recebe de portas abertas. Em 7 de dezembro de 1957, um grupo de jovens estudantes, com a finalidade de pesquisar as tradições do nosso Rio Grande, foi fundado o Centro de Pesquisas Folclóricas, Piá do Sul. E o lema adotado pelos fundadores foi: estamos ajojados na mesma canga, carreteando os mesmos ideais. A entidade tem como patrão o Sr. Maurício Ourikes, que com determinação, coragem e muita união responde por essa entidade. Esta entidade é reconhecida como utilidade pública estadual e municipal e conquistou o selo de qualidade e autenticidade ISOTE, concedido pela Fundação Cultural Gaúcha. O Centro de Pesquisas Folclóricos Piá do Sul é composto pelos departamentos cultural, bocha, truco, campeira, artístico, com grupos de danças nas categorias chula, birivas, escolinha, pré-mirim, juvenil, adulto, xiru e danças de salão, tendo suas invernadas juvenil e adulta, conquistando o tricampeonato no Juvenarte e no Enarte, respectivos eventos estaduais. O mês de setembro tem uma grande importância para o Rio Grande do Sul. 20 de setembro é a data máxima do estado do nosso povo. Durante a Semana Farroupilha, em todos os recantos do estado e do país, os gaúchos referenciam a Revolução Farroupilha, marco da história e formação política da sociedade rio-grandense, suas causas e ensinamentos. Como orador que fala em nome de todas as senhoras vereadoras e de todos os senhores vereadores, destaco o apego desse povo à nossa terra, desse amor aos pagos, dessa ternura pela querência. O tema dos festejos Farroupilha de 2016, República das Carretas, é alusivo aos 180 anos da proclamação da República Rio-Grandense, quando o general Farroupilha Antônio de Souza Neto, no dia 11 de setembro de 1836, proclamou a República Rio-Grandense, após aquela que ficou conhecida como Batalha do Seival. Nesse sentido, é que a República Rio-Grandense ficou conhecida como a República das Carretas, em virtude da fragilidade militar dos farroupilhas, que necessitavam mudar a sua capital várias vezes, durante a Guerra dos Farrapos, entre 1836 e 1845, passando por Piratini, Caçapava e Alegrete. E a cada troca de endereço, toda a documentação da República era transportada em carretas. O uso de carretas pelo gaúcho também inspirou poetas musicais e pintores para a elaboração de verdadeiras obras de arte em homenagem à carreta e aos carreteiros. É preciso relembrar que o distrito de São Valentim foi um dos núcleos carreteiros do Rio Grande do Sul. Os carreteiros vindos da fronteira e região se alojavam nessa localidade para descansar antes de seguir viagem, criando ali uma rota para a região central do país. Foram eles os primeiros integrantes da região, demandando o Rio da Prata, transportando charque e outros produtos coloniais para as feiras em São Paulo e Minas Gerais. Eles passaram pelo atual São Valentim, onde deixaram um testemunho vivo dessa história, criando uma literatura e um folclore em torno desses valores. Os festejos Farroupilha, no ano de 2016, têm como patrono estadual o senhor Zeno Dias Chaves, ou Tio Zeno, como é conhecido no meio tradicionalista. E como homenageado local, senhor José Figueiredo Vasser, também conhecido como Xiru Vasser. Para manter viva a tradição, é vital a existência dos CTGs. Assim, não poderia deixar de citar a 13ª região. Região esta que fazemos parte, que tem como sede nossa cidade,
e conta atualmente com 89 entidades filiadas. Estas entidades desenvolvem trabalhos voluntários e sem fins lucrativos, apenas por amor a esse pago e ternura a esta querência. Represento essas nossas tradições através da arte e do folclore do nosso Rio Grande, germinando e cultivando nos galpões das entidades tradicionalistas. Dentro da lei que entrega as condecorações e homenagens do Poder Legislativo, existe a entrega da comenda Noel Guarani. Lei Municipal 6040 de 2016. No seu artigo 50, diz que comenda Noel Guarani será destinada aos músicos ou aos grupos musicais que se destacam na produção musical nativista no município, e que a indicação será feita pela Secretaria de Município de Cultura e pela 13ª Região do Movimento Tradicionalista Gaúcho. Assim, no ano de 2016, receberá a comenda Noel Guarani o Grupo Mate Novo, que é natural da cidade de Santa Maria. Grupo esse que há mais de uma década dedica-se a preservar e difundir a cultura gaúcha através da música. Tudo começou em 2004, quando gravaram seu primeiro disco, intitulado Tá Chegando o Mate Novo. O grupo já viajou para o Brasil afora, levando a música gaúcha a diferentes rincões. E hoje, com 6 CDs gravados, o grupo é formado por Paulo Bruno Garcia, Emerson Moro, Gabriel Pereira, Alain Portela, Samuel Alves e Alex Casanova. Os últimos 4 membros aqui citados nos honram com sua presença. Destaco que a música Piá do Sul, gravada por esse grupo, é de autoria de Salvador Lamberti e Joane André. Foi utilizada para a comemoração do cinquentenário desta entidade tradicionalista e até faz parte de todos os eventos da casa. Encerro minha fala dizendo que é o orgulho de ser gaúcho que estufa o nosso peito. Aos gaúchos e às gaúchas de todas as querências, fica o anseio que os ideais farroupilhas escritos na bandeira do Rio Grande do Sul, liberdade, igualdade, humanidade, sejam constantes em nossa sociedade. Eu, como parlamentar e gaúcho, agradeço imensamente a todos que fazem parte do movimento tradicionalista gaúcho pela dedicação e comprometimento com a multiplicação dessa chama. Porém, lhes digo que a caminhada nunca termina. Conforme a Carta de Princípios escrita por Glaucus Saraiva, documento magno do movimento tradicionalista gaúcho, devemos sempre caminhar lado a lado, movimento e Estado, para resolvermos a solução dos problemas fundamentais da nossa sociedade e assim alcançarmos o bem coletivo. Deixo aqui o apoio do parlamentar municipal aos que prezam e lutam pelo tradicionalismo e estimo meus sinceros votos de uma ótima semana farroupilha a todos. Finalizo minha fala com a parte de nosso hino rio-grandense. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra. Chamamos o vereador Ademar Possobon para entregar ao Grupo Mate Novo a comenda Noel Guarani, em nome do Poder Legislativo Municipal. Trago essa sina e andar caldeirando, por viver cantando, não tenho morada. No canto em bailandas, na noite escampeira.
folhas, floreio a maneira num jeitão largado, pois o meu destino é de ser cantador na querência flor onde eu fui criado. Com a palavra o senhor Alex Casanova, do grupo Mate Novo, para o seu pronunciamento. Boa tarde a todos aqui presentes. Gostaria de agradecer a Secretaria da Cultura, Câmara de Vereadores, a 13ª Região Tradicionalista, por esse troféu para nós, podemos dizer assim, que tanto nos orgulha e faz com que tenhamos a certeza que tudo que nós estamos fazendo há 12 anos já está sendo levado no caminho certo, né? Com esse reconhecimento que temos. Somos um grupo que defendemos as tradições gaúchas, a autêntica música do Rio Grande do Sul. Temos 6 CDs gravados e tivemos já o privilégio de percorrer várias entidades do nosso Rio Grande do Sul, várias regiões, levando a nossa música gaúcha. Somos parceiros de todos, sempre quando precisarem de representantes que possam levar a música gaúcha, podem contar com o Grupo Mate Novo e temos a certeza que com o apoio de vocês iremos completar 30, 40 anos, se Deus quiser, sempre levando a cultura do Rio Grande à frente. Em nome dos meus colegas, agradeço mais uma vez e fico muito grato e nós nos sentimos recompensados por todo o esforço que fizemos ao longo do tempo. Muito obrigado a todos. Neste momento, convidamos o senhor Luiz Sérgio Fassbinder, coordenador da 13ª Região Tradicionalista, para se manifestar. Boa noite, patrão Maurício, CPF Pé do Sul. Sabe que nós somos parceiros e a gente, essa entidade aqui é nossa e muito nos orgulha a maneira que tu leva o movimento tradicionalista gaúcho dentro dessa entidade. Dona Marília, obrigado por tudo, porque agora nós vamos agradecer um pouco. Vereador Forte, a Câmara de Vereadores, Poder Público, seu Carlinhos também, e a presença do seu Feltrim, o Guilherme Calegar, nosso segundo peão Farroupilha. Queremos agradecer a vereadora Marta Zanella também, que muito nos ajuda e tem ajudado a levar esse movimento quando precisa do Poder Público e com o apoio dos demais. A gente fica muito feliz porque esse ano dos 50 anos do MTG, a gente tem recebido muitas homenagens por todo o Rio Grande do Sul e todas marcam um pouquinho da nossa tradição, da nossa cultura, porque são homenagens de corações e bem feitas. E não poderia, Maurício, que Deus nos deu a graça da gente fazer parte da frente desse movimento no ano do cinquentenário. Está de parabéns, tu sabe que tem o meu carinho, o meu respeito. E o Mate Novo, Alex, você é o orgulho do Rio Grande, tá? Pelo que vocês fazem, pela música autêntica gaúcha, as músicas fandangueira, e tu sabe que a 13ª e todas as entidades, eu acho que não só da 13ª, mas do Rio Grande, tem orgulho de ter grupo como vocês. E jamais vocês trocam a bandeira por dinheiro. Isso aí a gente é conhecedor disso aí, sabe. Então, nosso carinho, nosso respeito, e tu leva daqui da 13ª em meu nome, do CPF Pé do Sul e de todas as entidades, o orgulho que nós temos de você fazer parte dessa grande família. Obrigado a todos, que Deus abençoe e uma ótima semana farroupilha e um grande desfile para nós todos. Gostaríamos de registrar a presença da senhora Cristina Helena Bento Farias, representando neste ato a 8ª Coordenadoria de Educação. Chamamos agora o presidente da Câmara de Vereadores de Santa Maria, vereador Luiz Carlos Ávila da Silva, para fazer seu pronunciamento em nome do Poder Legislativo. Quero agradecer a presença de todos,
nessa nossa sessão solene da entrega da medalha Noel Guarani. Quero fazer um agradecimento especial ao tenente Alex Machado, que representa nosso Exército Brasileiro, em especial a 3ª Divisão de Exército, 3ª DE, sempre nos prestigia em todos os eventos da Câmara de Vereadores. Somos muito gratos pela sua presença. Queremos também agradecer a nossa secretária, que também sempre prestigia as nossas atividades na Câmara de Vereadores, secretária Marília. Quero agradecer também nosso coordenador da 13ª Região Tradicionalista, o Luiz Sérgio, e em seu nome também agradecer a presença de todos os membros da 13ª Região Tradicionalista que se faz presente. Quero também agradecer e reconhecer o trabalho do nosso patrão do Pé do Sul, Maurício, nosso grande amigo de longa data, tem feito um trabalho extraordinário pela essa entidade junto com a sua patronagem. Quero fazer uma saudação especial ao Alex, que aqui está representando o Grupo Matinô, e em seu nome saudar os demais componentes do grupo. Dizer que permanecer com a música, com a arte, principalmente da tradição gaúcha, por 12 anos não é fácil. Cultivar a autêntica música gaúcha nos dias de hoje também não é fácil. Vocês estão de parabéns, 12 anos, toda a equipe de vocês, esse grupo maravilhoso, que é uma grande família. Receber, Alex, essa medalha Noel Guarani do Poder Legislativo, para nós é uma satisfação e nós agradecemos esse grupo por nos dar essa oportunidade. Porque aqui o Poder Legislativo é o poder do todo. Então vocês não estão só recebendo essa comenda da Câmara de Vereadores, estão recebendo o reconhecimento de toda Santa Maria. Porque aqui é o poder do todo. Então é a cidade de Santa Maria, através dos representantes, que estão reconhecendo o trabalho de vocês. Vocês foram indicados. E quando é indicado, evidentemente que teria outros grupos também que mereceriam, mas vocês foram os mais lembrados. Isso demonstra o carinho do povo de Santa Maria pelo Grupo Matinô. E também é uma grande responsabilidade, né? E a gente não tem dúvida nenhuma para permanecer tanto tempo, é porque você tem competência, tem carisma, tem comprometimento com a tradição e com a música gaúcha, que é o que nos move pela paixão do nosso pá. E nós temos uma fã que nos motiva muito, que é a nossa querida Zeni, lá da assessora do César Gay, mãe do Gabrielzinho, posso chamar de Gabrielzinho porque é mais novo do que meus filhos, e um dos gaiteiros do grupo, né? Ela está sempre levando o nome do grupo também com muito carinho. A gente quer reconhecer também, Zeni, tudo faz parte desse grupo também. E Alex e demais componentes do grupo, receba dessa casa o reconhecimento de todos os nossos vereadores e nossos colegas que não estão presentes nessa sessão solene, eles estão representando o Poder Legislativo em outras atividades que anteriormente a essa sessão já tinham com as suas agendas já comprometidas. Então, alguns colegas que não se encontram aqui estão representando o Poder Legislativo. Queremos, antes de encerrar, desejar a Alex e todo o grupo que Deus possa abençoar vocês, que possa permanecer levando a música, a arte, por muitos e muitos anos. Que o Pai Velho lá de cima possa proteger vocês, dar muita saúde, muito ânimo, porque não é fácil, a gente sabe que não é fácil. São 5 discos e uma coletânea, não é pouca coisa também, né? Isso demonstra a competência de vocês e nós só queremos pedir que Deus possa continuar abençoando todos vocês e desejar muito sucesso nessa carreira promissora que vocês terão pela frente. Quero também desejar ao nosso
coordenador e a prefeitura que tenhamos um ótimo desfile. E Deus tem sido generoso com nós, que vai fazer um tempo muito bom. Acredito que não estará tão frio igual estava no dia 7. Logo após o hino que iremos cantar, nós vamos encerrar essa sessão desejando um bom retorno a todos, a seus lares, que possamos chegar em casa com segurança. E agradeço a presença de todos e desde já, muito obrigado. Convidamos os presentes para cantarmos em posição de respeito o hino rio-grandense, com letra de Francisco Pinto da Fontoura e música de Joaquim José Medanha. E então, encerrarmos esta sessão solene. Muito obrigada e boa noite.